Olha quem tomou banho. Tchu, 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 cão, Oi, tchu, cão. gente, o meu nome é Samuel, representando o Samuel Pets. Quem tava falando é o meu pai, um invasor, e esses são meus cachorros limpos. Ah, eu tô mostrando como é eles em casa, né? Gente, um dia a gente tava, sabe como? A gente tava passeando, sabe? Quando você passeia e a gente deixa os cachorros soltos, sabe? Pela casa inteira. E aí, essa fila que detonava tudo, que é aquela ali, ó. Aquela ali. Ela detonou a pontona. A cadeira da pontona. Só a pontona, né? E a gente encontrou ela em cima da mesa. Né, Spike, né? Então foi isso, tchau!